meus amores, eu fui mais rápida. Uhul! Gente, consegui! Entendi, é que ela tá demais, ela não me deixa falar. Mas é assim mesmo, né? Fazer o quê? Ai. Como é que vocês estão? Chegando ao final das nossas aulas, pessoal. Poxa vida, que triste, hein? Passou rápido, Tainá. Passou muito rápido. Parece que foi um dia desse que a gente começou com esse terceiro ano. Pois não é, galerinha? E vocês já estão aí finalizando essa etapa da vida de vocês. É verdade. É uma etapa. Vamos começar um novo caminho. Mas eu não vou começar a falar aqui não, que aí já vai parecer despedida e a gente deixa ainda tem próxima. Mais aula, né? A gente deixa pra se despedir na próxima. É verdade. Então, não vamos perder mais tempo e simbora para as habilidades de hoje, que hoje eu vou ler a primeira. Vai lá, então. Vamos lá. Perceber tanto o dinamismo linguístico que sofre a influência dos processos socioculturais e os influencia em línguas e culturas distintas. Conhecer e usar as línguas estrangeiras modernas como instrumento de acesso a informações a outras culturas e grupos sociais. E na classe de hoje, vamos ter como tema feliz ou triste? Olha aí! O gênero textual que nós vamos trabalhar são dois. Os textos informativos e um mapa conceitual ou mapa mental. Ou um mapa que todos vocês já sabem fazer de cor e salteado. Expressões de contentamento ou tristeza. Expressões que a gente utiliza para falar que se a gente está feliz, se a gente está triste. Vamos fazer uma análise do Enem de 2018. Vamos ver um pouquinho do livro La Trégua. E vamos ver as curiosidades deste país. El Salvador. Entonces, vamos allá. Então vamos lá, meu povo. Vamos para mais um gênero textual. Estão cansados já, não estão, não? Eu tô achando que estão cansados já de tanto gênero textual. Vamos lá. Quando nós pensamos em gênero textual, nós temos que lembrar que é tudo aquilo que se relaciona a textos. Todo texto é um gênero textual. A forma como ele é escrita é que é o tipo de texto, não esqueçam disso. Então, o texto, ele é aquele, no caso do texto informativo, que ele é breve, ele expõe um fato ou uma circunstância ao leitor. Trata-se de uma produção textual objetiva e normalmente em prosa, ou seja, escrita em parágrafos, com uma linguagem clara e direta, sem rodeios. O principal objetivo desse tipo de texto é transmitir informações sobre algo, estando isento de duplas interpretações. Então, não é um texto de duplo sentido, não é um texto que dá margens para uma dupla interpretação. Porque ele é claro e direto. Isso mesmo. Como a língua espanhola. Diferente dos textos poéticos ou literários, que utilizam ali a linguagem conativa. Conotativa. A linguagem conotativa. Meu Deus, Tainá. Quase que não vai, mulher. Conotativa, que é a linguagem figurada. O texto informativo, ele usa a linguagem denotativa. A qual é a linguagem literal? É a linguagem real. Além de apresentar ali dados e referências, não há uma interferência da subjetividade, ou seja, não há opiniões nem suas, nem do leitor, nem do seu interlocutor. O texto, ele é totalmente isento de sentimentos, sensações, apreciações ou opiniões. Isso mesmo. As suas características principais são: o autor dos textos informativos, ele é um transmissor que se preocupa em relatar informações de maneira mais objetiva e verossímil. Então, ele tem que ser direto. Ele tem que mostrar da maneira que vai convencer também aquela pessoa que está lendo. O escritor está encarregado de transmitir a informação para os receptores, leitores, de maneira objetiva e alheia a ele. Não importa a opinião dele, não importa a opinião também do leitor, ele precisa passar aquela informação. Então, ele passou a informação de modo que não vai influenciar a sua interpretação. Isso.
E ele é escrito, como a gente falou, em prosa. Ele apresenta dados que tornam ele mais acreditável, que as pessoas vão acreditar mais ainda por causa dos dados que ele vai trazer. Sua estrutura. Tal como em outros gêneros, o texto informativo, ele é constituído pelas três bases que nós conhecemos. Introdução, desenvolvimento e conclusão. Ou você pode traduzir aí por começo, meio e fim. A introdução é o momento onde você vai expor as suas informações. É onde o tema ele é explorado pelo emissor. Quem é o emissor? O autor do texto. O desenvolvimento é a parte fundamental. É dentro do desenvolvimento que contém ali as informações que são mais completas, que trazem ali as informações diretas e reais e mais relevantes a respeito do tema que está sendo desenvolvido. E a conclusão nada mais é do que o encerramento do texto, é a exposição da ideia central. Quando a gente trabalha com textos informativos, nós temos que lembrar o seguinte: como nós não temos a subjetividade, ou seja, a nossa opinião de forma direta dada ali dentro, nós temos que observar o contexto em que ele está sendo escrito. E isso vai valer bastante na hora que vocês estiverem fazendo as análises. Por quê? A maioria dos textos do Enem, eles são informativos, porque eles são notícias de jornal, eles são relatos breves, e dentro desses relatos ou dessas notícias, vocês vão encontrar essa estrutura de um texto informativo, certinho? Nós trouxemos para vocês aqui um texto informativo tirado da internet, na verdade, de um site jornalístico de El Salvador, que é o país que nós vamos trabalhar hoje. Então, só para vocês terem assim mais ou menos uma ideia, nós não trouxemos o texto inteiro, mas a gente já traz ali uma ideia do que é um texto informativo. Olha só, aumenta a quantidade de desaparecidos que não são encontrados ni vivos ni muertos. Aumenta a quantidade de desaparecidos que não são encontrados nem vivos e nem mortos. Observatório Universitário dos Direitos Humanos, de UCA, indica que a porcentagem de pessoas que seguem desaparecidas subiu 40% no primeiro semestre de 2021. Então, ali, dentro desse texto todo, ele vem dar essas indicações e essas informações. Se vocês tiverem a oportunidade e a curiosidade, entrem nesse site e procurem essa matéria, porque vocês vão perceber todos os detalhes do texto informativo. Ele, em momento algum, fala a opinião dele. Esse escritor aqui, ó, esse repórter, jornalista, David Marroquim, ele em momento nenhum coloca a opinião dele. Ele vai trabalhar somente com a informação e com os dados, certinho? E só por curiosidade, El Salvador é um dos países que mais desaparecem crianças e jovens no mundo, sabia, gente? Isso é muito preocupante. Vamos lá para o próximo texto? Então vamos lá. Um outro gênero textual que está sendo cogitado, está sendo falado bastante aí nos nossos concursos, na prova do Enem, é o mapa conceitual, ou o famoso mapa mental. Acredito eu que muitos de vocês já devam fazer esse mapa aí nas atividades de vocês. O que é um mapa conceitual? É uma estrutura gráfica que ajuda a gente organizar as ideias, os conceitos e as informações. De que forma? De forma esquematizada. Ou seja, ainda consiste em uma ferramenta de estudo e de aprendizagem, onde o conteúdo que vocês estão aprendendo, ele aparece de forma classificada, de forma onde a gente tem uma hierarquia ali do modo que auxilia você, enquanto interlocutor, a aprender melhor. Ele vai vir ali hierarquizado porque ele tem o tema central e aí vem as suas definições a partir dele. O que, que vem primeiro, o que, que vem depois. Se você fizer, por exemplo, um mapa conceitual de história, de um momento histórico, então você vai primeiro dizer o primeiro momento e depois o outro e aí vai a sequência, né? Sucessivamente. Isso.
A partir disso, você vai construindo as relações ali existentes e tornando visível o contexto do tema. Dizem que quanto mais colorido o seu mapa for, mais bonito ele fica. Na verdade, é que quanto mais colorido ele for, mais a atenção ele chama e, dessa forma, a ilustração torna-se uma ligação entre os diferentes assuntos que fazem parte daquele determinado conhecimento. E nas provas lá do Enem, dos concursos, a gente já está se deparando com alguns mapas mentais, misturando ali mapa mental e infográfico, porque eles são muito próximos. Só que o infográfico, ele tem aquela particularidade da impressão, de ser digital. E o mapa não, você pode escrever de forma manual também ali os conceitos do conteúdo a qual você está aprendendo. Então, quando vocês forem analisar, aprendam a diferenciar o mapa de um infográfico. Isso mesmo. Como eu vou criar um mapa? Primeiro, eu tenho que dominar o assunto, definir a estrutura e depois eu monto esse mapa. E a estrutura dos mapas conceituais, existem vários tipos, né? Então, nós temos as principais, que é o hierarquizado, que é ordem cronológica no processo, do processo ou da ideia, que é aquilo que eu falei, você pega ali a história, uma história, né? Um conteúdo de história e vai ali na ordem cronológica, indicando cada fato. O mapa conceitual teia de aranha, ele é útil para o visualizar a ramificação de ideias e assuntos que são muito amplos. É aqueles que vêm com um tema aqui e aí ele vem com as ideias para cá, para cá, para cá e assim vai chegando e um vai interligando com isso, o outro. Interligando, era isso que eu ia dizer, essa palavra, amiga. E nós temos o mapa conceitual fluxograma. Esse fluxograma, ele já indica diversas opções lógicas para a resolução de um determinado processo. O fluxograma, ele vai seguindo também quase que uma ordem cronológica, mas ele mostra ali o fluxo, porque o nome já diz tudo, de como acontece cada ação ou cada ideia. Ah, professora, mas a senhora está falando de gênero textual, por que que eu tenho que saber como criar um mapa? Para que que eu tenho que saber a estrutura? Para você saber diferenciar um mapa conceitual de um infográfico. Isso mesmo. Certinho? Olha aqui um exemplo. Nós trouxemos para vocês um exemplo de mapa conceitual de falsos cognatos. Então, ele vem aqui, o tema central, né? E aí ele vai dizer o que que ele é, qual é o conceito e vai dar os exemplos. Que tipo de mapa conceitual é esse? Ele é hierárquico, ele é uma teia de aranha ou ele é fluxograma? Hierárquico. Ele é teia de aranha? Olha aqui, ele vem aqui e através dele ele tem as suas ramificações, ó. Entendi. Por que que ele não é hierárquico? Porque ele não vai seguir uma ordem cronológica. Não é o que acontece primeiro, depois o que acontece depois, depois, depois. E também não é um fluxograma, que ele não está indicando um fluxo de acontecimentos. Então, ele é uma teia de aranha, porque um depende do outro. Eu posso começar a ler de qualquer lado que eu vou entender. Se eu pego aqui falsos cognatos, aí eu já chego nos exemplos, eu já estou sabendo que é os falsos cognatos. Eu posso também começar do que ele é, eu posso começar pelo conceito. Um vai ali interligando com outro. Isso mesmo. Ah, deixa eu apagar essa bagunça toda, né? Então, vamos lá. Vamos continuar. Agora, nós vamos falar de expressões de tristeza e contentamento. E aí, vocês podem se perguntar, por que que vocês precisam saber dessas expressões? É muito comum, meu povo, cair aí nas provas do Enem, esse tipo de expressões misturado lá com as expressões idiomáticas ou ainda as expressões do cotidiano. Então, quando vocês estiverem analisando as avaliações, vocês vão precisar lembrar desses pequenos detalhes, né? Aqui no slide nós trouxemos uma mocinha aí em várias formas, trazendo diversas expressões, aonde a gente pode perceber ali as suas emoções e os seus estados de ânimo. Lembrando que você não vai precisar decorar, mas você vai precisar contextuar. Certo, professora Tainá? Vamos lá, então. Vamos ver algumas expressões de alegria. Que genial!
Na verdade, a gente trouxe ali um pouquinho de vocabulário também para vocês, né? Então, las expresiones de alegría. Que genial, que fenomenal, que maravilloso, que felicidad, que emoción, que buena noticia. Então, todas aquelas expressões que vão indicar algo bom, algo que vai fazer você ficar bem, algo que vai trazer alegria a você, são as expressões de alegria. E para cada uma delas tem a sua tradução, claro, em espanhol. Certo? Certinho. E para tristeza também. Ah, mas professora, só tem essas em espanhol? Eu sei de tanta coisa para indicar que eu não estou bem. Não, gente, assim a gente colocou aqui só um pouquinho, só para exemplificar mesmo para vocês. Por exemplo, que mala suerte, que rabia, que lástima, que pena, que triste, que decepção. E aí a gente tem uma que eu costumo sempre falar ela, né? Que a gente não sabe, não. Normalmente a gente pergunta para a pessoa, como você está? E ela, em uma grande parte das vezes, fala mais ou menos. Ah, sim. Não é verdade? É. Ah, eu tô mais ou menos. E como é que se fala mais ou menos em espanhol? É mais ou menos? Ah, fica feio, não fica? Em espanhol, a pessoa faz esse gestinho com a mão, vou mostrar para vocês, e fala bem assim. Yo estoy así, así. Así. Eu tô mais ou menos. Ele não vai falar de eu estou mais ou menos. Ele vai falar de eu estou assim, assim. Que é uma expressão idiomática também. Uhum. De tristeza. De tristeza. Porque a pessoa não tá feliz, ela tá mais ali. E o rosto dele também vai indicar, né? Isso mesmo. Então, vamos voltar pro nosso slide. Agora nós vamos de Enem, galera. Enem 2018. Bem recente, não é? Bem recente. Então, vamos lá? Olhem bem aí. A gente tem um texto bem atual e é um texto informativo, se vocês observarem pela estrutura dele, onde a gente fala de como é a gestão da diversidade linguística em sala de aula. Vocês podem observar, como nós temos dito nas últimas aulas, todo Enem ele tem um tema. E esse tema, ele vai permear ali todas as questões envolvidas, seja de qualquer área, seja da área de linguagens, seja da área de biológicas, exatas, ou ainda ali ciências da matemática. Então, vocês têm que sempre lembrar disso, todo Enem ele vai ter um tema. E o Enem de 2018, ele estava muito voltado à questão da educação. E as suas muitas ramificações, né? A questão de ensinar. E um dos textos que caiu na prova foi justamente esse aí, que é sobre a gestão da diversidade linguística em sala de aula. Pode falar, professora Tainá. Não, fica à vontade. Vamos lá. Nós temos tempo. Então, vamos lá, né? Então, vamos. Ele vai falar ali das línguas, das três línguas que são necessárias para falar ali na região da Espanha, né, que é o catalã, o castellano e o inglês, que é os três principais idiomas que são ensinados na sala de aula. Aí você diz, mas professora, castellano, a senhora não disse que é espanhol? Nós já tivemos essa conversa. Castellano e espanhol é la misma vaina, é la misma coisa. Mas também tem as suas outras variações. Eles também podem escolher, ao invés do inglês, o francês, ao invés do inglês, o português. É o português do Brasil? Não. É o português mais voltado lá para o gallego, gallego português, ou o português mais arcaico de Portugal. E aí ele fala da metodologia que promove ali de forma bem integrada uma aprendizagem diferenciada em relação aos idiomas, às diferentes línguas. Então ele vai falar ali da diversidade linguística e cultural. E ele vai terminar o texto falando da quinta jornada de boas práticas de gestão do multilinguismo, que seria esse ensino múltiplo de línguas na escola e em sala de aula, que foi celebrado em Barcelona, que debatia sobre a gestão do multilinguismo na sala de aula, com o objetivo de
difundir propostas para aprendizagem integrado de idiomas, apresentar experiências práticas de gestão da diversidade linguística presente nas aulas ou nas disciplinas, né? Olha lá. E a pergunta? Na região da Catalunha, Espanha, convivem duas línguas oficiais, o catalão e o espanhol. Além dessas, ensinam-se outras línguas nas escolas. De acordo com o texto, para administrar variedade linguística nas aulas, é necessário o quê? Ampliar o número de línguas ofertadas para enriquecer o conteúdo? Divulgar o estudo de diferentes idiomas e culturas para atrair os estudantes? Privilegiar o estudo de línguas maternas para valorizar os aspectos regionais? Ou explorar as relações entre as línguas estudadas para promover a diversidade? Ou debater as práticas sobre o multilinguismo para formar melhor os professores de línguas. Na verdade, um texto, ele nem sempre vai condizer o texto dele, o corpo do texto, com o título. E nesse a gente tem uma gestão perfeita do corpo do texto com o título. Então é lógico que a resposta é a letra D. D de dado. Isso. Explorar as relações entre as línguas estudadas para promover a diversidade. Isso mesmo. Próxima questão. Pode falar. Mayo 15. Que manhã não seja outro nome de hoje? En el enero o en el año 2011, miles de jóvenes despojados de sus casas y sus empleos ocuparon las plazas y las calles de varias ciudades de España. Y la indignación se difundió. La buena salud resultó más contagiosa que las pestes, y las voces de los indignados atravesaron las fronteras dibujadas en los mapas. Así resonaron en el mundo. Nos dijeron, a la puta calle, y aquí estamos, apaga la tele y enciende la calle. La llaman crisis, pero es estafa. No falta dinero, sobran ladrones. Los mercados gobiernan y yo no los voté. Ellos toman decisiones por nosotros, sin nosotros. Se alquila esclavos económicos. Estoy buscando mis derechos. ¿Alguien los ha visto? Se nos deixa sonhar, não nos deixaremos dormir. Aqui ele é um informativo, porque ele vai ali, de certa forma, dizer e evocar a intextualidade. É um texto poético, mas ao mesmo tempo ele está informando, ele está invocando ali os direitos, né? E vocês que vão, eles têm. E vocês vão confirmar isso na pergunta, olha aqui. Ao elencar algumas frases proferidas durante protestos na Espanha, o enunciador transcreve a forma direta e as reivindicações dos manifestantes para. Vocês observem aí, meninos, que nós temos uma intextualidade do texto. É uma conversa, não é? De dois textos sendo transcritos para a pergunta. As perguntas são: provocá-los de forma velada, dar voz ao movimento popular, fomentar o engajamento do leitor, favorecer o diálogo entre governo e sociedade e instaurar dúvidas sobre a legitimidade da causa. Então, o que é que ele queria informar para o seu leitor? Qual era a intenção dessa pessoa que escreveu, do enunciador? Ele queria nada mais, nada menos do que dar voz ao movimento popular que levou os jovens para as ruas, para fazer as suas reivindicações, para lutar pelos seus direitos e assim sucessivamente. Muito bem. 3. Mais um textão, né? Mais um textão. E é um texto informativo. Revolução na arquitetura chinesa. Então ele vai ali falar de várias questões a respeito da arquitetura chinesa. Certo? E de como ele pode levantar um prédio que chega quase no topo do céu, como eles falam, em 19 dias. Como é que é montar um prédio? Eles dizem que é como um Lego lá na China, né? Que é muito fácil, na verdade, eles falam, né? Isso, isso mesmo. Na verdade, vocês podem observar, assim, abrindo um paralelo, que a China, o Japão, são países tão
desenvolvidos economicamente, que qualquer tragédia que possa acontecer, um terremoto, um tsunami, ou qualquer coisa que possa acontecer no país, que devaste o país, eles conseguem se reerguer muito rápido. É, eles têm essas particularidades. E qual é a pergunta? No texto, alguns dos benefícios de se utilizar estruturas pré-moldadas na construção de altos edifícios estão expressos por meio da palavra límpia. Essa expressão indica que, além de produzir menos resíduos, o uso desse tipo de estrutura faz o quê, galera? É muito simples, presta atenção. Quando ele fala lá que nem Lego, por quê? Porque eles usam esses tipos de estruturas pré-moldadas. Então, quem tem ali o pai, o tio, conhece alguém que trabalha em construção civil, vai entender melhor ainda, né, o que é as estruturas pré-moldadas. Então, ele fala que esses edifícios são mais límpios. Isso quer dizer o quê? Que esse tipo de estrutura reduz o contingente de mão de obra? Inibe a corrupção na construção civil? Facilita o controle de qualidade da obra? Apresenta um modelo arquitetônico conciso? Ou otimiza os custos na construção do edifício? E aí? Se você observar bem o texto, ele quer dizer que ele vai inibir a corrupção na construção civil. Por quê? Tem o valor exato dos pré-moldados. Com o pré-moldado, como é, entre aspas, parecendo um Lego para ser montado, você sabe quanto de estrutura você vai precisar. Para isso, ninguém vai ter que superfaturar a obra para poder construir. Então, inibe a corrupção. E quatro, outro texto. Mas... esse texto aqui ele é bastante utilizado. É. Laex Solidária. Que é o X da questão, né? É. E o que será essa ex solidária? É, na verdade, todo ano, na maioria dos países, a gente faz o quê? A declaração de imposto de renda. Então, nos países latinos também não é tão diferente. O que é a ex solidária? É algo a mais que eles têm. Uhum. É o xizinho que eles marcam em uma casinha lá, em uma das opções, que destina 0,7% dos impostos de programas sociais, ou dos impostos para programas sociais que algumas ONGs realizam no país. É, ou vai beneficiar esse tipo de coletivo, que vai ajudar as pessoas menos favorecidas. E quando você não marca esse X... uhum. Você deixa ali que o Estado decida o que ele vai fazer com o dinheiro dos seus impostos. Isso mesmo. Então, você marcando, você vai se converter em um contribuinte ativo e solidário. Então, resumidamente, é isso que o texto está dizendo. Olha lá. As ações solidárias contribuem para o enfrentamento de problemas sociais. No texto, a ação solidária ocorre quando o contribuinte... delega ao governo o destino de seus impostos. Escolhe projetos que terão isenção de impostos. Destina parte de seus impostos para o custeio de programas sociais. Destina a criação de impostos para implantação de projetos sociais. Determina a criação de... Seleciona programas para beneficiar cidadãos vulneráveis socialmente. A gente acabou de falar para vocês, né, gente? Nem o que... ele faz o quê, esse X solidário? Ele vai destinar parte dos seus impostos para o custeio de programas sociais, para as ONGs, certinho? Então, vamos para a última questão do Enem, de 2018. Vamos lá, outro mais texto. Um textão. Só para encerrarmos assim de forma, né? E legal. Nós não temos um texto informativo, e dá para a gente perceber ali no finalzinho, na nossa bibliografia, nós temos uma crônica. De um livro que a gente já falou. Olha! Do Gabriel García Márquez, lá na unidade 1. Crônica de una muerte anunciada. Olha, que legal, não é? Uhum. Então, se é uma crônica, não é ele tem o objetivo de passar informações, mas ele não é objetivo. Porque a subjetividade na escrita de contos, narrações e crônicas... uhum. Certinho. Então, nem vamos avançar tanto, né? Não. Então, a gente já sabe do que se trata. Vamos lá. Na introdução do romance,
O narrador resgata lembranças da Plácida Linero, relacionadas ao seu filho Santiago Nazar. Nessa introdução, o uso da expressão augúrio aciago, vamos lá ver onde está augúrio aciago, está bem aqui, ó, bem no início. Cadê a amiga? Donde una, siempre mi hijo, su madre invocando. Cadê, Jesus? Fugiu, gente. Aqui, tá. Ele diz lá no início, mas não tá no início, né? É. Tá bem aqui, olha aqui. Tenía una reputación muy bien ganada de intérprete certera de los sueños ajenos. Siempre que se los contaran en ayunas, pero no había advertido ningún augurio aciago en estos dos sueños de su hijo. Na verdade, ele está falando aqui dos sonhos que o filho sempre tinha, que era com árvores, né? Então, o que, que significava esses sonhos que ele tinha? Será que era de mau agouro ou de bom agouro, né? Como se era falado antigamente. E a pergunta é, de novo, lá na pergunta. Eita. Ah, respondemos para vocês. Nessa introdução, o uso da expressão augúrio aciago se remete a quê? Ao destino trágico de Santiago, que Plácida foi incapaz de prever nos sonhos. O que que Santiago sempre fazia? Ele sempre dizia para sua mãe, contava para sua mãe, o que eram seus sonhos, para que ela os interpretasse. Isso. Só que esse sonho dele, que deixava ele muito triste, muito cansado, muito desanimado, ele estava indicando que era a sua morte. Só que ela não foi capaz de prever esse, de traduzir, né, este sonho. Nem sempre. Então vamos lá para o livro de Mário Benedetti. Mais um, né? A Trégua. Estamos terminando, é o penúltimo livro. A Trégua é uma novela do escritor uruguaio Mário Benedetti. E ela foi publicada, ele nasceu no ano de 1920, e morreu no ano de 2009, então é recente, né? Bem recente a morte do Benedetti. E ela narra a vida de Martim Santomé, um homem viúvo e cheio de vida, né? Próximo de jubilar-se, assim, ele fica apaixonado perdidamente pela sua companheira de trabalho. Esse romance é romance romântico. Olha aí, é um romance romance mesmo. É uma novela romântica. Essa novela ela foi escrita no ano de 1959 e ela tinha, é situada na cidade de Montevideo, Uruguai. Toda novela está escrita em forma de entradas e é como se fosse um diário pessoal do protagonista, do próprio Martim. E ele vai relatando ali um período da sua vida como, como um viúvo cheio, próximo de aposentar-se, na verdade, não é? Próximo. E aí ele tem o aparecimento e o desenvolvimento dessa relação amorosa com a Avalianeda, que é a sua companheira de trabalho. E agora, galerinha, vamos viajar! Vamos rodar a vinheta, Thalita, e vamos para El Salvador! Vamos lá! Então, aportaram. Desembarcaram, pousaram. Nosso aviãozinho saiu do Brasil e chegou em El Salvador, meus amores. E aí, como é que foi a viagem? Foi boa? Muita turbulência? Será? Será? Então vamos para as curiosidades. Vamos para as curiosidades. Vamos, não vamos conversar tanto, não. Simbora. Então vamos lá. El Salvador tem como capital San Salvador. E ela foi conhecida, ele ficou conhecido, no ano de 2015, equivalente a ter 6,3
3 milhões de pessoas, a mesma população da cidade brasileira do Rio de Janeiro. Ou seja, não é um país tão grande. Ele é relativamente pequeno, né? Por ser um país. Isso. E todos os países da América Central, como o El Salvador, ele é o único que possui o litoral apenas no Pacífico. Olha que legal, não é, Tainá? Muito! Em termos de área, ele é um dos menores países das Américas. A maior parte da população de El Salvador ela é constituída por mestiços descendentes dos ameríndios com europeus. Essa junção dos ameríndios com os europeus deu os mestiços. Durante 17 anos, o país El Salvador fez parte dos Estados Unidos, assim como Porto Rico. Olha, né? Lá. Lá da América Central. El Salvador, é dividida em 14 departamentos, o equivalente a estados, sendo o mais populoso o de São Salvador, onde fica a capital. E nós temos lá as 5 maiores cidades, que são São Salvador, Santa Ana, Sotiapango, São Miguel de la Frontera e Santa Tecla. A moeda que El Salvador usa é o dólar americano, porque a gente já viu, né? Isso. Ele antes fazia parte dos Estados Unidos. Então, o que que El Salvador usa? O dólar americano, que foi substituído pelo seu antigo, sua antiga moeda, que se chamava colón salvadoreño. E um dos principais ingredientes, aí a gente fala de comida. Olha aí. Olha só. Para variar, né? Um dos principais ingredientes de El Salvador é o milho. Entre os alimentos mais presentes na sua mesa estão as tortillas, muito parecido com o México, los tamales, las pupusas, que as pupusas também estão em vários outros países. Sim, sim. Larigas, yucas fritas. O que, que são yucas fritas? É macaxeira frita, gente. Simples assim. Fácil. Buñuelos com mel. Buñuelos com mel é tipo biscoitinhos, bolinhos de mel. Um biscoitinho de mel. Isso. Então, a culinária é bem vasta, né? Aqui vocês têm um pouquinho da nossa referência bibliográfica de La Clase de Hoy, mis amores. Agora, chegamos ao final de mais uma aula. É verdade. Nós esperamos que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido bastante a aula de hoje. E qualquer coisa, qualquer dúvida, nós sempre estamos aqui à disposição de vocês. Certinho. Até a próxima, galera. Até a próxima classe, mis amores.